私に対されてもう立つ上に返す Na semana que vem, na instância, nós começaremos mais uma conferência. Amém. E vamos falar também das 7 igrejas na Ásia. Hoje o nosso encargo ainda está no livro de Gálatas. No passado entendíamos esse livro de Gálatas como algo que Paulo escreveu para falar contra a religião que se opõe a Cristo. Eu não quero criticar, mas para mim é um conceito não muito correto. Gálatas não está aqui para combater a religião. Na verdade, o livro de Gálatas fala muito da vida. E no livro de Gálatas nós temos nosso crescimento gradual de vida. Na verdade, podemos dizer que o encargo principal de Paulo está no livro de Gálatas. Paulo, na verdade, descreve aqui toda a nossa história do crescimento em vida. Mas muitas vezes nós não temos clareza. Mas Paulo aqui nos traz esses fatos à lembrança. Sim, o livro de Gálatas fala de algo muito importante para nós na vida da igreja. Aqui ele nos fala do crescimento em vida. Especialmente no capítulo 4. O capítulo 4 realmente descreve a situação do nosso crescimento em vida. Podemos dizer que a parte principal, a parte central do que Paulo escreve está no capítulo 4. A parte na qual está o seu principal encargo. No passado entendíamos que Gálatas fala de Cristo versus religião. Mas quando levamos isso diante do Senhor e reconsideramos, debaixo da revelação do Senhor, vemos que Gálatas é um livro que trata principalmente de vida. Isso é o que tem de mais central nas 14 epístolas de Paulo. E podemos dizer que isso descreve o processo do crescimento em vida de cada um de nós. E nós vamos entrar agora na conferência na instância e teremos um novo tema. Esperamos que possamos continuar revisando esse livro de Gálatas, porque aqui Paulo tem um encargo muito, muito forte. Isso nos mostra como nós crescemos em vida. Sim, nós crescemos em vida.
Depois que nós fomos salvos, nós éramos como que escravos ainda. Porque, apesar de sermos filhos, em nada diferíamos de escravo, como fala em Gálatas 4:1. Porque ainda não éramos, ainda éramos menores de idade. Então, aqui há dois grupos de pessoas debaixo das quais o Senhor nos coloca na vida da igreja. Aqui temos os tutores e curadores, que são os mordomos, mordomos da casa de Deus, que nos cuidam, nos provêm o sustento de vida e também nos apacentam e nos aperfeiçoam. Aqui fala que quando éramos menor de idade, éramos como escravos. Mas através dos despenseiros que temos na casa de Deus, desses tutores e curadores que estão na igreja, nós somos cuidados para crescer. Será que são um grupo especial de irmãos? Não, na verdade, são os irmãos que estão na vida da igreja. E o Senhor nos coloca ali como tutores e curadores, para cuidar dos mais novos, dos mais jovens. E nós ensinamos esses irmãos novos como se reunir. Isso é algo muito espontâneo, é um encargo espontâneo. Assim, pouco a pouco, a nossa vida e a nossa função se manifestam. Louvado seja o Senhor. Se nós somos comparados a menores de idade, a crianças, podemos então estabelecer uma idade limite, como dizendo assim, 12 anos de idade. Então, aos 12 anos de idade, nós começamos a estar realmente na vida da igreja. Eu acho que muitos irmãos passaram por essa experiência, por esse processo. Mas Deus colocou na igreja aqueles que exercem a função de tutores e curadores. Eles, por um lado, cuidam das nossas necessidades de vida. Por outro lado, também cuidam do nosso crescimento espiritual. Nos suprem todas as coisas necessárias através da palavra de Deus. Eles são como os pastores que nos apacentam, como os ministros da casa de Deus, os pastores e mestres que nos ensinam a palavra de Deus. Então, aqui nós temos algo muito claro que descreve a nossa salvação e também o nosso crescimento em vida. Quando éramos recém-salvos, comparados a menores de idade, em nada diferíamos de escravos. E não tínhamos muito discernimento. E daí vai crescendo, crescendo, até chegar a 12 anos de idade. Daí passa algum tempo na vida da igreja, recebe a ajuda dos irmãos e adquire conhecimento bíblico através dos pastores e mestres.
Tá fugindo, mas então, a sua vida vai crescendo pouco a pouco. Sim, portanto, o livro de Gálatas, para mim, trata muito da questão da vida. Não é um livro doutrinário. Louvado seja o Senhor. Então, se éramos crianças, precisamos crescer. Daí chegamos a essa idade de 12 anos. Daí o Senhor, através dos irmãos, nos fala: olha, nós recebemos, você recebeu a vida de Deus. Mas isso, a gente tem muita clareza disso. Eu tenho a vida de Deus? O que isso quer dizer? Então, a gente pode até ter o conhecimento disso, mas na verdade não tem muita consciência disso. Mas o fato é que a vida de Deus entrou em nós. Na verdade, não existe assim um grupo de irmãos especialmente designados para serem os pastores e mestres ou tutores e curadores. Na verdade, pelo encargo, espontaneamente, muitos de nós nos tornamos esses pastores e mestres, esses tutores e curadores. O Senhor nos introduz na igreja, nos introduz nas reuniões da igreja. E a gente desfruta muito, gosta muito. Puxa, hoje na reunião eu desfrutei muito. Hoje os pastores e mestres nos ensinaram a palavra. E tem também reuniões de oração, outro tipo de reunião, reuniões para estudar a Bíblia. E juntos nós lemos a Bíblia uns para os outros. Não é só uns poucos que são pastores e mestres, mas todos nós somos pastores e mestres para nos cuidar uns aos outros. Então esse livro de Gálatas fala realmente do nosso crescimento em vida. Não fala só assim de Cristo versus religião. Esse livro enfatiza o crescimento de Cristo em nós. Quando nós invocamos o nome do Senhor, quando nós vivemos a vida da igreja e crescemos. Daí nós entramos na segunda fase. Daí nós temos mais consciência. Uau, eu sou filho de Deus. Agora, puxa, eu posso chamar Deus meu pai, Abba pai. Daí nós começamos a ter consciência desse fato. Daí nós nos alegramos. Porque você agora tem mais consciência da sua filiação. Você agora tem a segurança, a certeza de que você é um filho de Deus. Louvado seja o Senhor. Daí você, tendo consciência de que você é filho de Deus, você clama com muito mais apreço: Oh, Abba Pai. Oh, Senhor Jesus. Oh, Deus, meu Pai. Abba Pai. De onde vem isso? Não é assim que ouve algo especial, um ensinamento especial de alguém especial, não. É a vida da igreja, espontânea. O Senhor produz um grupo de irmãos que nos cuidam.
Você vê, né? Quem já sabe isso? Estava sucipioso, mano. Esses que nos cuidam não querem título. É pior, mano. E que tá? Não querem nenhuma recompensa. Não querem posição. Eles nos ajudam espontaneamente. Isso é o que nós temos na vida da igreja. Louvado seja o Senhor. E quando nós invocamos o nome do Senhor, louvado seja o Senhor. E daí nós, cada dia que invocamos, mais consciência temos de que somos filhos de Deus. Então, nós temos essa fase de recém-salvos, como criancinhas, depois, a segunda fase, a partir dos 12 anos de idade. Por isso que depois que fomos salvos, ainda somos como criancinhas. Daí é necessário que um grupo de irmãos nos encorajem a vir para as reuniões. E essas pessoas são aquelas que nos ajudam. E quem são essas pessoas que ajudam? Podemos dizer que somos todos nós. Então, precisamos encorajar os irmãos. Hoje tem reunião, tal, tal lugar, tal, tal casa. Quem são esses? São vocês mesmos. É você que tem que ajudar os outros. Louvado seja o Senhor. Então, essa é a primeira fase, vamos dizer, vai dos 6 anos de idade até 12 anos de idade. Daí, usando isso como ilustração, quando você chega aos 12 anos, daí você começa a ter mais consciência de que você é filho. Puxa, eu sou filho. Eu tenho a vida de Deus. Isso é algo maravilhoso. Não é uma questão só de conhecimento porque alguém falou para você. É você que se dá conta disso agora. E você clama, Abba, Pai. Eu tenho agora a filiação, sou filho de Deus. Então, nessa primeira fase, temos esses irmãos. Não vou dizer esses irmãos especificamente designados, mas são irmãos que nos cuidam, que nos introduzem no viver que eles mesmos têm. Louvado seja o Senhor. Realmente, isso é algo que o Senhor nos leva a experimentar na vida da igreja. E essa vida que nós temos vai crescendo e vai nos levando a ter mais consciência. E quanto mais crescemos, mais desejo temos de ajudar os outros. E esses que ajudam os outros são esses tutores e curadores, são os pastores e mestres. Não é assim, agora vamos ler tal passagem da Bíblia. Não, é que quando você está lendo a Bíblia, eles leem junto com você. Então, pouco a pouco, nós somos levados a crescer de uma maneira muito espontânea. Então, nós temos mais consciência da nossa filiação. Puxa, eu sou filho de Deus. Eu posso invocar Abba, Pai. Essa é a experiência que cada um tem. Quem nos conduziu? Não é um grupo específico de pessoas, mas todos os irmãos na vida da igreja são aqueles que nos ajudam e conduzem.
Isso é a vida da igreja. Isso é o que Gálatas nos fala sobre a verdadeira vida da igreja, do nosso crescimento em vida. Então vamos usar a ilustração de novo. Nós, quando entramos na vida da igreja, temos 6 anos de idade. Daí chegamos à etapa dos 12 anos de idade. Daí nós nos damos conta: puxa, eu sou filho de Deus. Eu tenho a vida de Deus. Oh, Abba Pai. Então nos alegramos muito. Isso é algo muito espontâneo. Todos que estão sentados aqui têm essa experiência. Isso de suída. Então você tem um encargo, não é só de ensinar as pessoas, mas você vai e participa junto com as pessoas. Puxa, somos, nós temos a filiação. Eu tenho a vida de Deus. Eu tenho a vida do Filho de Deus em mim. Louvado seja o Senhor. Isso é o que nós experimentamos na vida da igreja. Depois de algum tempo, a vida cresce mais. Daí nos damos conta: eu tenho a filiação. Eu sou filho de Deus. Mas eu só tenho um nome. Não estou satisfeito com isso. Eu quero a realidade. Não só o nome de filho de Deus. Eu quero a realidade de ser filho de Deus. Oh, Senhor Jesus. Daí você então não só tem o nome de filho de Deus, mas também tem a realidade de filho de Deus. Então o livro de Gálatas é um livro muito prático que descreve a vida da igreja. Cada frase que nós falamos é a sua experiência, verdade? Você não tem essa experiência? Você talvez não tenha o título de pastor ou mestre, mas você ajuda os outros. Quando os irmãos estão reunidos, você ajuda os irmãos. Irmãos, vamos ler isso, vamos cantar isso. Então, amados irmãos, realmente o livro de Gálatas é o livro mais essencial. Não é como alguns julgam, que é um livro que fala de Cristo versus religião. Não, é um livro que fala da vida. Você pode até considerar a questão da filiação como uma questão religiosa, mas você ainda está na esfera religiosa. Mas você precisa sair dessa esfera religiosa e entrar na realidade. Eu não tenho só o nome de filho de Deus, eu tenho a realidade de ser filho de Deus. Não é só o nome. Eu não preciso só do nome. Eu preciso da realidade. Louvado seja o Senhor. Amados irmãos, o livro de Gálatas, realmente, para Paulo, é o livro central. Louvado seja o Senhor. Essa é a experiência que cada um de nós tem. E com essa experiência precisamos ajudar os outros. Ajudar os outros onde? Nas reuniões da igreja. De manhã, na oração matinal, nas reuniões de casa, nas reuniões no local de reuniões, nós invocamos o nome do Senhor e essa vida cresce espontaneamente. Você não tem experimentado o crescimento em vida? Louvado seja o Senhor. Você
Então, caraca, talvez você ainda se sinta como uma criancinha de 6 anos. Hoje daí tem que dar mas você cresce, cresce, daí você começa a ter mais consciência da sua filiação. E quando você invoca, você diz, puxa, eu sou filho. E você não fica mais satisfeito em ser só um filho de Deus de nome. Você quer a realidade. Daí você busca a realidade. Isso sim é a vida da igreja. Então eu compartilho essa experiência com vocês. E qual é a experiência que vocês têm? Na vida da igreja, como é? Como é que vivemos a vida da igreja? Na verdade é muito simples. Não precisa falar assim, Colossenses 5, falei isso, Gálatas 4, falei isso. Não, a gente lê junto com os irmãos e desfruta juntos. O que vocês acham? Amém. Amém? Então eu paro aqui. Agora vocês podem então compartilhar em pequenos grupos, de expressar o sentimento que vocês têm. Juntos vamos desfrutar então. Amém? Revisar essa palavra em pequenos grupos. Então, depois de compartilhar em pequenos grupos, alguns poderão vir à frente para compartilhar o que você sente, o seu encargo. Amém? Vamos então ficar de pé.